Olá pessoal, bom dia, boa tarde, boa noite a todos os senhores que são inscritos no nosso canal Anotações de Processo Civil. Se você ainda não é, eu sou o professor Arthur Vieira e depois que eu concluí o meu doutorado em Direito Processual, eu resolvi me dedicar a esses veículos de comunicação para que eu pudesse transmitir aos senhores conhecimento jurídico de qualidade e de forma gratuita. Aqui eu vou pontuar o meu e-mail de contato para que eventuais interessados possam estabelecer um contato mais direto. Inclusive, nós podemos eventualmente considerar a hipótese de publicar um artigo científico em conjunto, tá certo? Bom, gostaria de pontuar também com os senhores o nosso canal no YouTube. Se você ainda não é inscrito, basta clicar no ícone do livro que fica no canto inferior do vídeo para que você se inscreva. Sugiro também que você clique no ícone do sininho para que você possa ativar as notificações dos vídeos que são constantemente disponibilizados por aqui. Gostaria de apresentar também aos senhores a nossa plataforma acadêmica Arthur Vieira Cursos.com.br, onde os senhores encontrarão cursos online de modo gratuito, inclusive com a emissão de certificado válido em todo o território nacional. Tá certo? Então, após a pausa, nós vamos tratar do vídeo de hoje. Bom, pessoal, no vídeo de hoje eu quero analisar com vocês. Uma outra questão que caiu no exame de ordem da OAB agora no começo de 2020. Então, exame de ordem elaborado pela FGV, o 31º exame de ordem, primeira fase da OAB. 2020.1, primeiro exame de ordem da OAB em 2020. Vejam, é, vamos, como de costume, analisar primeiramente o enunciado, fazer uma abordagem geral do que trata a questão, depois a gente enfrenta cada uma das assertivas. Vamos lá. Marcos foi contratado por Júlio para realizar obras de instalação elétrica no apartamento deste, de Júlio. Por negligência de Marcos, houve um incêndio que destruiu boa parte do imóvel e dos móveis que o guarneciam que guarneciam, portanto, o imóvel. Como não conseguiu obter a reparação dos prejuízos, amigavelmente. Júlio ajuizou uma ação em face de Marcos e obteve sua condenação ao pagamento da quantia de 148 mil reais, em conta desses prejuízos, por conta dos danos que causou ao imóvel e aos móveis. Então vejam bem, Júlio foi a juízo em face de Marcos, uma demanda. Indenizatória, e ele obteve uma sentença condenatória, condenando Marcos ao pagamento da quantia de 148 mil reais. Foi o que nós vimos até agora. Após a prolação da sentença, foi interposta a apelação por Marcos. Então, Marcos, insatisfeito com a sentença, apelou. É cabível a apelação em face da sentença? Artigo 1009, um dos recursos previsto no CPC, é a apelação. O artigo 1009 tem uma redação bem simples. Da sentença cabe apelação. E aí, Marcos, insatisfeito com a sentença, que lhe condenou a pagar 148 mil reais a júlia, interpôs a apelação. Então, vamos voltar. Após a prolação da sentença, foi interposta a apelação por Marcos, que ainda, ainda aguarda julgamento pelo tribunal. O que, que aguarda julgamento? A apelação. Então, nós estamos no momento em que a apelação ainda está em curso. Júlio, ato contínuo, Júlio, portanto, é portanto, é o demandante que foi vencedor. Ele é o favorecido desta sentença aqui. Júlio, ato contínuo, apresentou cópia da sentença perante o cartório de registro imobiliário para registro da hipoteca judiciária sobre um imóvel de propriedade de Marcos. Então, enquanto a apelação estava pendente de julgamento, Júlio, para adiantar a sua fase executiva, moveu um instituto que é muito importante e muitas vezes negligenciado na prática, que é a hipoteca judiciária, lá do artigo 495 do, C vamos continuar aqui, visando garantir futuro pagamento. Então, para satisfazer, como eu disse, adiantando a fase executiva, adiantando uma fase, uma futura etapa do processo, ele já garantiu, ele já efetivou um direito de preferência, como nós veremos, com a hipoteca judiciária. Hipoteca judiciária que é um dos efeitos da sentença, é um efeito anexo, um dos efeitos anexo da sentença. Então, tendo recebido já a sentença, é possível que o beneficiário da sentença, aquele que foi favorecido, vá a um cartório de RGI, Registro Geral de Imóveis, e lá proceda a averbação na matrícula do imóvel daquela sentença. É o que está no artigo 495 que nós veremos. E aí, a questão pergunta: sobre o caso apresentado, assinale a afirmativa correta. E aí, vamos ver cada uma das assertivas. Ok? Bom, Júlio não pode solicitar o registro da hipoteca. Uma vez que ainda está pendente de julgamento o recurso de apelação. Isso é um dado importante. Lembra que Marcos interpôs a apelação porque ficou insatisfeito com a sentença que lhe condenou a pagar a Júlio? E aí Marcos interpôs a apelação. E enquanto a apelação estava em julgamento no tribunal, Júlio, já para antecipar, registrou a sentença. Isso pode ser feito? Percebam. Como eu lhes disse, o artigo 495 disciplina a questão 495. O que, que previu o 495? A decisão que condenar o réu ao pagamento de prestação consistente em dinheiro, que é o nosso caso aqui, condenou em 148 mil reais. Mas pode ser também, e aqui determinar a conversão de prestação de fazer, não fazer ou dar coisa em prestação pecuniária, ou seja, vai ser sempre uma prestação de pagar. Pode ser originariamente uma prestação de pagar, ou pode ser uma prestação de pagar fruto de uma conversão. Ou seja, primeiro era uma obrigação de fazer, era uma obrigação de não fazer, era uma obrigação de dar coisa e ela não foi satisfeita e depois foi convertida em obrigação de pagar quantia. Pouco importa. O que importa é que no final seja uma obrigação de pagar quantia. Então, sendo uma obrigação consistente em dinheiro, em pagar quantia, valerão como título constitutivo de hipoteca judiciária. Então, a, a decisão que condena ao pagamento de pagar quantia vale como título constitutivo de hipoteca judiciária. Essa é a primeira informação que nós devemos ter. Mas a questão falou que isso não pode ser levado a registro na pendência de recurso. Vejam o que, que prevê o parágrafo primeiro: a decisão produz a hipoteca judiciária. Tem os outros incisos, que nos interessa é o inciso terceiro. Mesmo que impugnada por recurso dotado de efeito suspensivo. Mesmo que impugnada por recurso dotado de efeito suspensivo. E esse dado é ainda mais importante porque a apelação tem efeito suspensivo. A apelação tem efeito suspensivo, como se vê lá do artigo 1012 do CPC. Então, mesmo alegando-se que a apelação tem efeito suspensivo, e aí se suspende, portanto, a produção dos efeitos da sentença, mas mesmo assim, para fins de hipoteca judiciária, isso não impede. Então, com base no 495, parágrafo 1, inciso 3, esta linha A está equivocada. 495, parágrafo 1, inciso 3. Significa que está equivocada essa primeira alternativa letra A. Fato de ter sido interposto o recurso, mesmo que ele tenha efeito suspensivo, nada impede a averbação na matrícula do imóvel do, da hipoteca judiciária. Alternativa B. Julho, mesmo que seja registrada a hipoteca, não terá direito de preferência sobre o bem... Em relação a outros credores, vejam, meus amigos, a hipoteca judiciária ela existe justamente para assegurar o direito de preferência. A razão de ser da hipoteca judiciária, como eu lhes disse, é antecipar uma fase, é se precaver. É a garantia do juízo na fase posterior da execução. Claro, a parte interessada vai ter que gastar um dinheirinho para verbar. Vai ter que gastar emolumentos ali no cartório. Mas a depender da situação vale a pena. É, veja, retirar o direito de preferência, falar que não tem direito de preferência, é aniquilar o Instituto. Veja o que, que o 495. É, veja, 49, aqui, 495. Vamos continuar. Aqui está o parágrafo segundo? Vejam, continua. Olha o que o parágrafo 4. A hipoteca judiciária. Uma vez constituída, implicará para o credor hipotecário, que foi quem instituiu a hipoteca judiciária, direito de preferência. Está aqui a razão de ser do Instituto. Quanto ao pagamento em relação a outros credores. Observada a prioridade no registro. A lógica, portanto, é quem penhora primeiro recebe primeiro. Quem registra primeiro recebe primeiro. Isso é um. acaba sendo a lógica de um aforisma romano que é assim, ó, prior tempore portio in iuris, prior tempore in iuris, recebe é primeiro quem se garantiu primeiro, direito de preferência, então se você falar que com a hipoteca judiciária, mesmo que ela seja registrada, você não vai ter direito de preferência, você simplesmente aniquila o instituto. Se retira a sua principal razão de ser. Então, pelo 495, parágrafo 4, nós podemos afirmar que está equivocada a letra B. Vamos à letra C. Assertiva B. Não, assertiva C. A hipoteca judiciária apenas poderá ser constituída e registrada mediante decisão proferida no tribunal em caráter de tutela provisória. Na pendência de recurso de apelação interposto por Marcos. Então, que a alternativa você está falando é: tudo bem, pode registrar a hipoteca judiciária de uma sentença, mas se a parte oposta tiver apelado, então você não pode fazer isso, você tem que pleitear este ato lá no tribunal por uma decisão. Será que é isso? Será que é mesmo isso? Vamos voltar à redação do Instituto. Pelo que nós já vimos, dá para ver que não. Mas vamos voltar à redação do Instituto. 495 parágrafo segundo agora a hipoteca judiciária poderá ser realizada mediante veja ela será realizada operacionalizada efetivada concretizada mediante apresentação de cópia da sentença cópia da sentença nada fala portanto de decisão do tribunal cópia da sentença perante o cartório de registro imobiliário Independentemente de ordem judicial, de declaração expressa do juiz ou de demonstração de urgência. Então, pelo 495 parágrafo 2 você vê que não tem nada a ver essa letra C. Então o que fumina a letra C é o 495 parágrafo 2. Então, dá pra ver que a princípio o gabarito é a letra D. Mas vamos ver, vamos confirmar. Júlio Poderá. Levar a registro a sentença, então até aqui está certo, poderá levar a registro a sentença. E, uma vez constituída a hipoteca judiciária, esta conferirá a Júlio o direito de preferência em relação a outros credores, observadas prioridades no registro. É exatamente o que nós acabamos de ver lá do 495, parágrafo 4. Esta lógica geral do direito de preferência. Prior tempore portio em iuris. Então, o gabarito é mesmo a letra D, aqui está o gabarito, letra D de, de dança, de dançarino. Ok? Então, tá aí, meus amigos, é isso que eu queria analisar com os senhores, essa importante temática a respeito da hipoteca judiciária como um efeito anexo da sentença regulamentação normativa lá no artigo 495 do CPC. Bom, então por hora é só. Fiquem todos com Deus e até a próxima.